Ferva 1 litro d'água. Agora retire a panela do fogo e mergulhe o aparelho segurando pela língua por cerca de 5 segundos. Retire o aparelho e coloque na boca, passando os dedos em volta para que ele molde corretamente em sua arcada dentária. Aguarde alguns minutos até que o molde esteja completamente moldado, retire o talo de borracha e corte a lingueta. Agora, o noronha e a apneia está pronto para o uso.